você. Olhei pro seu sorriso e viajei de repente. Tô sarrando em você. E semana que vem tem festa de Santo André. Eu quero mandar um forte abraço ao Sérgio, lá do Grupo BNG, que entrou em contato comigo, e o meu apoio, trazendo mais uma vez, Renan Vilela, aqui para Pedral. Semana que vem estarei junto com vocês. Que bom poder estar aqui em Pedral há vários dias, né? Cansadora demais. Eu mandei na quinta-feira e no domingo também, fazendo as brincadeiras de arena. E aqui linda, vê isso aqui lotado. Tá lindo demais, é uma festa muito familiar. Que bom que o pessoal da Vila conseguiu trazer esse evento beneficente. Que bom, viu? E hoje, daqui a pouquinho, tem toda a vibe real pra você. Quem aí gosta de cinema? Sabia que a T2 FM leva você ao cinema de graça? Que coisa boa, entrou de graça. Thank you.
nada, sem pagar nada. Sabia que a D2 FM dá um cinema de graça pra vocês? Durante toda a programação da Agora é hora da banda Vibe Real. Então quero vocês bem bonito assim. A gente vai fazer a contagem regressiva, mas pra tremer o parque de exposição. Todo mundo assim, ó. 5, 4, 3, 2, 1, com vocês, banda Vibe Real! Pensou, mas posso amar tudo que da gente sonhando.
gente se amando. O que é que cê tá esperando? Um dia sem você parece um ano. Dias, uma hora, eu não te vejo. O relógio conta as horas enquanto eu tô nos dedos. Eu fiz todos os beijos, eu não te vejo. A saudade acumulando, acumulando já. Até que ponto eu vou aguentar? Eu tô ficando louco só de imaginar. Já pensou, o acondicionado que diz a gente zoando, acendendo o volume, mas toca a gente amando. O que é que cê tá esperando? E já pensou, o acondicionado que diz a gente zoando, acendendo o volume, mas toca a gente amando. Começar com uma pergunta nova. Será que a gente tá jogando tempo? Ultimamente não à toa. Tá faltando apelo, faltando entendimento. Desculpa se eu não entendi. Tá demorando pra ficha cair. Oh, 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 oh. Seu cabelo preso e sem jeito. Foi chegando perto. Tirou perto demais. Em 3 ou 4 dias tava tudo tão perfeito. Os meus problemas eu já nem lembrava mais. Só que em minha mão você só pensava em você. Mas ainda tem coisa pra me arrepender. Eu vou dizer, me arrependi de não ter te abraçado outra vez. Não ter te negado uma última vez. Não ter te olhado outra vez. Ficar acordada até depois da frente. Só pra ver o sol nascer. Sonhar um sonho mais louco com você. Eu vou dizer, me arrependi de não ter te abraçado outra vez. Não ter te olhado uma última vez. Não ter te deixado outra vez. Ficar acordada até depois da frente. Só pra ver o sol nascer. Sonhar um sonho mais louco com você. Será que a gente tá contando tempo? Ultimamente fiz mal à toa. Tá faltando apelo, faltando sentimento. E desculpa se eu não entendi. Tá demorando pra ficha cair. Oh, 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 oh. Cabelo preto, isso tem jeito. Foi chegando perto, chegou perto demais. Em 3 ou 4 dias tava tudo tão perfeito. Meu problema, eu já nem me lembrava mais. Só queria você, só pensava em você. Mas ainda tem coisas pra me arrepender. Eu vou dizer, me arrependi de não ter te abraçado outra vez. Não ter te olhado uma última vez. Não ter te beijado outra vez.
última vez. Não deve olhar no caminho. Ficar toda na pele toda da frente. Só pra ver o sol nascer. Sonhar um sonho mais novo com você. Eu vou dizer. Quem sabe ainda tem um pouco. Será que qualquer hora. Quem sabe ainda é tempo. Pode ser a qualquer hora. Seu bem pensamento. Você sabe que eu vou agora. Quem gostou, faz um V. E a Vibe Real agradece. Valeu! Vamos lá, vai! Só pra tentar me consertar. Eu tive tudo pra mudar. Mas só que deu errado, deixa eu te contar. Eu no cinema, meus amigos na balada. Eu tomando sorvete, eles bebendo cachaça. Pois é, meu amigo, ou não deu certo não. É melhor mexer com o fígado do que. Vai falar, valeu! Meus amigos, odeio. Eu tava ficando doido. Eu tô solteiro de novo, meus amigos voltei. Eu tava ficando louco. Bora beber que eu tô solteiro de novo, meus amigos voltei. Eu tava ficando doido. Bora beber que eu tô solteiro de novo, safadão eu voltei. Eu tava ficando doido. Bora beber que eu tô solteiro. PT vai dar. Chora, tecladão. Tem alguém apaixonado aí? Tem? Não tem? Tem? Tá apaixonada? Ah, a hora é agora, hein? Eu vou até virar o mulher. Tia! Essa é salve, música mulher. De mulher pra frente, tá ligado? Oi, salve, bro! Oi, Ju! Tá apaixonado aí, irmão? Essa é a música pra beijar, hein? Como que tá o som aí atrás? Tá chegando? Aproveita. Tá chegando? Aproveita! O som tá agradável? Tamo junto! Obrigado! É mais ou menos assim. Ela quer do amor. Pia, tropeçar no sofá, machuca o dedinho, a culpa ainda é minha. Ela ronca demais, mancha as minhas camisas. Dá até medo de olhar quando ela tá naqueles dias. É
puxa as minhas camisas. Dá até medo de olhar quando ela tá naquele dia. Pensa que eu canto os outros, mas você sabe que o esquema é outro. Pode falar! Só faço isso pra malandro não querer crescer. Vem comigo, Pedro! Tá doido que eu vou fazer propaganda de você. Isso não é medo de te perder, amor. Tirar o pé do chão aí agora, hein? Vou até virar a mulher pra trás. Alguém curte o Jota Quest aí? Hã? Então a hora é agora. Vem de vibe real. Yeah.
parada aqui mesmo. Pera aí. Quero ver a galera cantar com a vibe aqui agora. É mais ou menos. Vamos lá? É assim, ó. Oh,
público, a galera aqui, que massa, tá tocando aqui em Pedralva, galera. Uma salva de palmas pra vocês, certo, Mofai? Uma ótima noite, agradável, que noite favorável. Muito bom, obrigado, velho, que festa. Fazer uma homenagem também à banda Avit. Embora isso não pode faltar no repertório pra gente brincar. E o Moedro Gomes, guided by a beating heart. I just don't know where the journey we had, but I know where to start. He'll tell me I am too young to understand, but I only have two hands. What about I if I up and up and up my eye, but I know where to start. So wake me up when it's all over, when I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself, and now, but you didn't know I was. Sai do show! So wake me up. Quem curte Bruno Mars? Simbora! Simbora, batera! Oh, yeah, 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 yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Heaven has my face enough of miracles. Swimming in the world.
Distantes, distantes.
de Fala Pedral. Temos nosso próprio tempo. Temos nosso próprio tempo. Temos nosso próprio tempo. Eu não tenho medo do escuro. Mas deixe que coisa rapidinha aqui pra todos vocês. E já já a gente faz a festa juntinho. Festival da Amizade, que coisa linda ver isso aqui cheio.
Ontem, pra quem não veio, tava lotado isso aqui, viu? E hoje à noite a gente espera lotar isso aqui também. Tenho certeza que vai dar muita gente, busca cheio de cerveja. E às 8 horas da noite, o show com o Antônio Prado da TV Aparecida. Então hoje, o compromisso de vocês é aqui no Festival da Amizade. Você que ainda não adquiriu sua cartela, aproveita, corre para adquirir, que daqui a pouquinho a gente... É o seguinte, vamos começar? Vamos lá? Todo mundo com a cartela e com a caneta na mão? Epa! Vamos lá então, quem está comprando aqui, compra rapidinho, vai correndo para o lugar. Cartela e caneta na mão, sorte no coração, boa sorte para todo mundo. Desde já, o nosso muito obrigado a todos vocês. Só fazendo um lembrete especial que o Thiago me disse aqui, pessoal. Os prêmios serão retirados lá no Lar dos Velhinhos. Ou seja, os ganhadores procurem depois a diretoria, procurem o Thiago, o Eduardo, todas as pessoas envolvidas, para combinar certinho o horário para a retirada dos prêmios. E os velhinhos querem, eu acho que nada mais legal e oportuno, vão participar dessa entrega especialíssima. Muito bom, Thiago. Certo, gente? Combinado então? Esclarecido? Outra coisa que as pessoas costumam comentar no decorrer do sorteio de prêmios é cartela cheia, viu, pessoal? Certo? Todo mundo destacou o rodapé e já colocou na caixa? Todo mundo? Quem não destacou ainda, preencha o rodapé da sua cartela e coloque aqui na grande caixa para ser sorteado aí os 5 prêmios que serão sorteados no decorrer desse sorteio. Tá bom, gente? Boa sorte para todo mundo. Vamos lá. Simbora. Gente. Vamos lá, segurando, vamos agirando aqui para chamar a primeira. Vamos lá, pessoal. Primeiro prêmio, um tanquinho. Cartela cheia para você, valendo aí um tanquinho. Já em minhas mãos, para começar com chave de ouro. 2 Patinho na Lagoa, é o número 22. Pode marcar aí, 22. Começando bem. Isso aí, Rodolfo. Vamos comprar mais uma? Bom, né? Mais uma chegando aqui, nesta primeira rodada, valendo um tanquinho, é o número 13. Marque aí o número 13. Tem mais uma chegando aqui em minhas mãos, é o número 45, 4545. Pode comprar, pessoal, pode vir tranquilo, pode vir depositar aí o rodapé aqui na caixa da sorte, tá bom? Pessoal, mais uma, número, é a derradeira do jogo, é o número 75. 7575. Pessoal, vou repetir para vocês quais que já foram. Atenção! Já foram o número 22, 13, 45, 75 e agora o número 9. Vamos lá, marcando aí o número 9. Pessoal, é o seguinte, a gente queria ficar bem na frente aqui pertinho de vocês, mas o solzinho aqui tá ardido. A gente vai só arrastar um pouquinho aqui, tá bom?
Galera, pode continuar marcando. Próxima, número 30. Vai marcando conosco aí. Redondinho é o número 30. Quem começou bem aí? Pé direito. E quem começou bem mal? Ih, gente, vai melhorar. Calma, calma. Vamos sofrer não, que vai melhorar com certeza, tá bom? Vamos lá. Vamos continuando, que a sorte vem chegando nessa primeira rodada, valendo o tanquinho, a cartela cheia para você. E o número 56. 5656. Pessoal, todo mundo entendendo bem? O som tá beleza? Joia! Bora marcar mais uma? Número 37. 3737. Você vai marcando com a gente mais uma. É o número 64. 64. Atenção! 6464. E tem mais chegando, é a sorte junto com você, trazendo agora o número 29, 2929. Lá vem mais uma chegando por aqui, é o número 35, 3535. Para quem espera e conta, tem uma pequenininha chegando. É o número 04. Vá marcando 04. Agora marcando uma dúzia. 12. Marcando número 12. Pessoal, marcando agora o número 62. É o 6262. Manda boa já? Vocês estão animados, hein? O que, que é isso? Vamos marcando agora o número 39. 3939. Agora continuando para marcar agora o número 21. 2121. Agora você vai marcando com a gente, número 10. Marcando o número 10. Vai marcando agora com a gente o número 71. É o 71. Você marca 7171. Vá marcando agora, número 58. 58 é o 58. Vamos marcando. Manda boa? Pode deixar. Eu gosto quando vocês vão participando e interagindo assim. Marcando conosco agora, número 48. 4848. Pessoal, agora número 68, 6868. É para encher a cartela e a sorte para você, primeira rodada, valendo aí a cartela cheia, um tanquinho. Redondinho, número 60, marcando o número 60. 60, repito, 60. Número 38, 38, 38.
Essa aqui é a pedra da perseverança. 70. Marcando, número 70. Se não der, 70 de novo. Isso aí, você já sabe. Pequenininha, 05. Bora lá marcar, número 5. Pequenininha para você. É o seu sorteio de prêmios em prol do Lar dos Velhinhos, acontecendo neste domingão gostoso, dentro da sua festa, o seu festival da amizade. Vamos marcando agora o número 49. 49. Agora você vai marcando com a gente o número 02. Pequenininha, 02. Agora marcando aqui o número 43. 43, 43. Mais uma. Número 26. Vá marcando o número 26. Vamos lá, pessoal. Redondinha para você marcar. Número 50. Marque conosco aí o número 50. Esse Jair faz barulho. Agora você vai marcando. Número 8. Vamos lá, pessoal. Número 8. É cartela cheia aí, a sorte para você. E o Michel ia me lembrando aqui. A hora que ganhar, por favor, faz barulho. Quem está na minha frente aqui, beleza. Agora quem está aqui, eu não vejo. Então faz aquele barulho caprichado para a gente, tá bom? Vamos lá, pessoal. Continuando, marcando o número 65. 65, 65. Agora a gente vai aqui com o número 41. 41, 41. Lá no finalzinho, você marca com a gente o número 74. 74, 74. Boa! Gostei! Vamos lá, marcando agora número 46. 46 é o 46. Agora a gente marca aqui mais uma pequenininha, é o número 7. Vai marcando o número 7. Pessoal, só para lembrar que daqui uma meia hora tem pastel. Já senti até o cheirinho. Bom demais, gente. Fresquinho, fresquinho, tá bom? Daqui uma meia horinha. Vamos marcando aí mais uma. Número 52. 52, 52. Vai marcando mais uma, número 11. Bora lá, pessoal, marcando o número 11. Vamos lá, de qualquer jeito, um pra cima, um pra baixo, marcando 69. 69, 69. Boa! Tá pertinho, 67, 67, pode marcar, 67. Número 54. Bora marcar 54, 54. Quem tá com sorte aí? Quem tá quase na boa? Opa, vamos lá.
44. 4-4, você vai marcando 44. E como o show não pode parar, vá marcando também o número 17. Marque 17. Por aqui agora, o número 25. 2-5-25. Mais uma, número 28. 2-8-28. É o seu sorteio de prêmios que vai agradecendo pela sua presença, por você estar aqui marcando e fazendo a festa conosco. E para marcar também o número 53. 5-3-53. Para quem gosta da boa, essa é boa. Boa ideia. 51, pode marcar. 5-1. Marque agora o número 31. 3-1-31. Agora você vai marcando aqui o número 18. Marque, número 18. Tem gente na boa já? A boa! Vamos trocar? 6! Meia dúzia, pode marcar, número 6. Agora você vai marcando conosco aí, número 15. Pode marcar, número 15. Valendo aí um tanquinho, é a primeira rodada. É cartela cheia para você marcar agora o número 23. 2-3-23. Sete, 4-7-47. Agora é o ronco do porco, número 1. Vamos marcando, número 1. Número 27. 2-7-27. Número 32. 3-2-32. Pessoal, quem tá por uma aí? Beleza. É agora, quer ver? Número 34. 3-4-34. Não foi ainda? Mas vai, quer ver? Número 57. 5-7-57. Aí? Alguém não? Beleza. Então vamos para mais uma. Agora eu vou devagarzinho para que ninguém dê bobeira, né, gente? E passe batido. 59. 59-59. Tem gente que está por uma. Número 24. 2-4-24. Bateu? Não? Vocês estão difíceis, hein? Redondinha. Número 40. 40. Nada ainda? É agora. Número. Vão pedindo, gente. Ele tá faltando vocês pedir qual que vocês querem.
19. Bateu aí? Fernando, pode, você tirou mais uma, não? Então segura, boa. 19, a gente vai conferir. Chega mais, Michel. Vamos lá. Certo, Michel? Conforme a gente avisou aí no começo, durante a semana, procure o pessoal ainda de Recolhido Lagos Velhinhos para estar retirando o prêmio e tirando aquela fotografia bem caprichada lá com os velhinhos. Tá bom, Michel? Obrigadão. Pessoal, vamos recolocando e já já, segunda rodada, segundo prêmio com vocês. Um celular. Vamos lá. Lembrando que já já tem pastel fresquinho, fresquinho. E daqui a pouco também tem almoço. Eu já tô sentindo o cheirinho daqui, hein, Fernando? Tô sentindo o cheirinho daqui. Gente, boa sorte na segunda rodada. Vamos lá, cartela cheia valendo já pra vocês. Um celular, né, cartela cheia. Número... Divino, por gentileza, chega pertinho de nós aqui no palco, fazendo um favor. Chega mais, Divino. Eu chutei.